indícios de que ela pode sim estar afim de ti e só tu não percebeu. O primeiro indício é que ela te espera sempre para poder ir aos lugares, ou então que ela faz muita questão de estar nos mesmos lugares que tu tá. O segundo indício é quando ela ri de tudo que você fala, inclusive fica sem jeito quando tu olha para ela de volta. O terceiro indício é quando ela fala muito de você para as amigas delas. Tu já ficou sabendo que ela fala muito de ti para as amigas? Isso é um indício, sim. O quarto indício é se ela mexe muito no cabelo, ajeita a roupa, arruma a postura quando tu passa ou então quando vocês estão conversando, sabe assim? O quinto e último indício é o ciúminho. É aquele ciúminho bobo, é aquele ciúminho de brincadeira, quando ela faz questão de te falar: "Ai, não faz assim que eu fico com ciúmes". Agora que tu assistiu o vídeo até o final, eu vou só torcer para que não sejam só indícios, para que de fato vocês estejam apaixonados um pelo outro. Meu amor, é lindo.